da preula. E aí, será que tá tendo comando lá na frente? Será que dessa vez eu gravo a abordagem? Vambora, né? Vamos ver se a GoPro vai aguentar. Tem vários dias aí que tá gravando, do nada acaba a bateria dela e acaba de sair do carregador. Muito bom dia, boa tarde, boa noite. Sejam bem-vindos ao meu canal, hein? Tentar conversar um pouquinho aqui com vocês. Faz tempo que eu não faço vlog de moto, né? Só gravo, mas não falo. Andando a quase 30 km na reserva já. É bom que testa, né? Ontem fiz um vídeo indo pra Yamaha, porque essa bengala aqui, suspensão, tá dando problema. Conseguem ver aí, ó, a mancha. Aí tive que acionar a garantia dela e daqui 7 dias tenho que levar lá de novo. Aí gravei um vídeo bem legal pra vocês, mas o microfone da GoPro desconectou, então ficou só chiados. Foi um videozinho bem bacana. Eu não queria colocar um vídeo tosco, sabe? Só barulho de vento. Prefiro mandar qualidade pra vocês. Vamos dar um top speed nela hoje, hein? Será que a gente consegue bater 200 aqui? Da hora, mano, falar pra vocês, eu tô muito contente com essa minha escolha, viu? Essa moto aqui atende a todos os meus quesitos. Sério, fazer 2 meses já que eu tô com ela e o único ponto negativo que eu achei foi só o ABS dela. De resto, pra mim, tá? Uma crítica própria. É só o ABS dela que pra mim eu não gostei muito, aciona muito rápido. Nossa, cheiro de queimado, deve ter passado algum plástico. Entrou com o motor. Ah, velho, ela tem um design perfeito. Tem torque, tem velocidade, potência, então... A moto perfeita pra mim é ela. Conforto! É demais. Até mesmo o banco, o assento traseiro. Muitas pessoas vi vídeos aí na internet falando mal desse banco traseiro aqui. Claro, ele não é um banco de um carro, mas em relação a outras motos speed, vamos dizer assim, ele é confortável pra caramba. Vou colocar ele em comparação com a CBR600. Já andei no banco da CBR 600 de
trás, né? O banco traseiro, o assento traseiro. E andei na minha própria também. Cara, falar pra você, o banco é bom, viu? Porque o da CBR. Loucura. Agora esse aqui é bem confortável. Pessoas que eu levei aqui na garupa também falaram a mesma coisa. Então, só ponto positivo pra essa moto aqui. Consumo igual de 600, viu? Trabalho com ela no dia a dia e o consumo tá aparecendo de 600. Perde, vai. Ah, perde pouco com uma 600, viu? E é isso, vou ficando por aqui, hein? Até o próximo vídeo, galerinha. Falou.